por baixo. Tá bem molhado no fio também. Vai colocando devagarzinho as coisas em cima, as lenhazinhas. Uma de cada vez só. Os galhozinhos. Hora do fogo, gurizada. Se não der certo agora, depois eu paro de gravar e vou ajudar a acender. Fazer um ninho aqui, sei lá como faz. Depois coloca sacolinho, um galhozinho, uma folha, se precisar dessas de árvore. Ah, mano, pior que tá começando de novo. Deixa eu vir aqui em cima do fogo. Quer segurar um pouco aí que eu vou tentando fazer um pouco? Sim, só deixa eu botar essas cascas aqui em cima. Nossa, minhas vistas. Ai, minhas vistas. Calma aí. Não, faz aí o negócio certo. Not a problem. Aqueles galhos embaixo já queimou tudo, amigo. Tem um monte de brasinho pequeno. O problema é só essa cinza mesmo, senão tava de boa. O louco, quase caiu o celular. Sorte que eu peguei. Tinha a mão no microfone. Ó, fiz bem dizer uma casinha em roda do Então, fogo, né? é isso daí, isso daí. Futuro do Brasil, esses guri, ó. Deixa eu só tirar minha mochila. Aí, rapaziada. Fizemos bem dizer uma casinha com essas cascas em roda do fogo. E daí agora ele tá até que queimando bem, né? Agora o Guto pega aqueles galhozinhos que estão mais por cima e tal. O Guto vai procurar ali uns galhos e tal, pra botar ali. Aqui onde tem a vela tá fogo ainda. Quer vir mais pra cá? Fumaça não tá indo lá? Não. Olha que fogo bonito aí. Deixa eu aproximar pra ficar Parece que pouquinho quando mais. tá chovendo fica mais bonito o fogo. Fazer uma manobra arriscada. Pega. Tenta achar aquelas cascas lá, igual nós achou antes, lá naquela que tava seca. Aham. Peraí. Olha só. Tá louco de bom. Gurizada, tem que deixar o like, né? Pelo amor de Deus, como é que tu não vai deixar o like? Deixa eu filmar aqui, tô pedindo. Deixa o like, gurizada. Olha, gurizada, olha o que nós estamos fazendo aí. Gurizada, ô gurizada, ô gurizada. Deu um baita de um chuvão, olha aqui as botas minhas cheias de barro. Que é isso? Se eles não deixar um like, é desrespeito com a cultura brasileira. Se não for amigo, que você manda. Pior que agora dava pra cozinhar já um lambari. Claro. O fogo tá caindo, ele vai cair pro buraco lá, puxa um pouquinho mais pra cá. Calma aí. Depois vamos tentar colocar ele dentro. Do fogão? Aham. Uhum. Se colocar ele dentro é sucesso. Ixi. Boa. Eu tomei cachaça antes de vir. Por isso que quando eu assoprei deu certo. Ah, bom. Gutão também é cultura. Aqui o nosso fogão ali embaixo. Até pra ver um pouco as brasas caindo. Devagarzinho. Elas vão secando, né? Uhum. Pior que aquelas cascas que nem tu achou antes, tu ganhou na loteria com aquilo lá, ó. Segura um pouco que eu procuro. Eu vi que tinha lá no... Pô, esse guarda-chuva pode deixar, nós nem estamos protegendo muito fogo, né? Pode deixar no canto. Parece uma azaleia da nona. Nada a ver, azaleia é flor. É flor, eu acho.
Ih, galera, pegou o fogo! Aqui, ó, bonito. Azul. Essa daí é uva do Japão. Uva japonesa. Quebra elas, hein? Ó, dá pra ver. Sabe um outro jeito pra tu saber se a lenha tá seca? É bem fácil. Escuta o barulho que ela faz quando ela quebra. Se ela fazer um tlec, bem provável que ela esteja meio seca, pelo menos por dentro. Agora, se ela não fazer barulho ou então dobrar assim, tu não conseguir quebrá-la direita, provavelmente ela tá úmida, bem molhada. Tem umas lenhas, que nem essa daqui, ó. Tá vendo essa daqui, ó? Ó. Ou então essa que também tá aqui, ó, no chão. Essas aqui, elas são mais difíceis de molhar por dentro. Ó, vamos ver o barulho, ó. Ó, escutou o barulho? Isso daqui é barulho de lenha que tá seca. Essa daqui acho que é mais por causa dessa casca dela, ela é mais difícil de molhar. O José fez uma lancinha uma vez com ela, deve fazer mais de 1, 2 anos que ele fez a lancinha e ela ainda não apodreceu. Ó, ela tá... Não é aquela lá, mas... Sei lá onde é que ela tá. Mas ela continua boa essa daqui. Não sei ao certo o que é, porque é tudo eucalipto, né, mas... Qual que é a diferença que deixa a lenha seca assim boa? Talvez a água não consegue Não, chegar, sim, né? sim, eu digo, ela não infiltra, mas o que faz a lenha ficar boa assim, pra não infiltrar a água, não sei. Segura aí um pouco. Quer quebrar o... Ah, tá. Sim, só pra quebrar aqui. Aqui na ponta ela tá molhada. Ó, escutou o barulhinho? Deixa eu quebrar mais fino, né? Se eu conseguir. Ah, não vai dar. Deixa eu colocar ela ali que ela vai secando mesmo que não queime. Seria bom nós ir quebrando umas linhas, colocando aqui ao redor do fogãozinho para elas ir secando. Opa, voltamos então. Deixa eu passar aqui. Nós conseguimos sair da frente agora. Nós conseguimos fazer o fogo já. Ali, agora só tem que mais. bonito. Ah, pode. Agora tem mais brasa ali e tal. Mas tá bem Bonito, de boa. né? Depois eu vou botar uma parte lá que o Guto ajudou a gravar lá fazendo o fogo, né? Que antes tá louco, tava pingando, tava chovendo e nós tava ali tentando ir começar o negócio. Agora tá Mas de boa. conseguimos. É, nós até fez em cima da grelha, que daí, por causa que no fogãozinho tinha muita umidade. E é isso daí, gurizada. Quer filmar eu gravando? Eu quebrando, ó. Só deixa eu finalizar aqui. Ah não, pera aí. Vamos ver se eu consigo. Mas não de qualquer jeito, né, homem? Vai molhar tudo. Quebra na perna mesmo, essa bosta aí. Agora eu já quebrei. É um caganeiro. Caganeira é o que eu faço. Dá o like aí, ó. Dá o like, gurizada. Dá o like, ó. Dá o like. Isso aí, like, Deixa ó. eu Dá o like. teu dente aí. Boa. Dente é novo. Daí Então- que semana passada. Hã? Nada. Tá. Então era esse daí o vídeo. Nós veio aqui no clube, hoje tá chovendo, não fizemos comida nem nada. Mas conseguimos fazer o fogo. Usamos papel, usamos uma vela também que nós tinha aí guardada. Isso daí é culpa, sabe de quem? Não fala, não. Vão ficar na dúvida agora, vão ficar na dúvida. Pelo menos conseguimos fazer o fogo. Então é isso daí. E valeu. Filma soprando. Aqui, ó, o ventilador. Codi, ó. Isso daí É que eu tomei cachaça antes de vir.